Aí, grava aí, chega. Eu não sei, mexe. É, vai gravar. Cadê o copo? Cadê o copo? Meu copo? Deixa aí. Meu tempero me deixa bolado, é o meu misturado com certeza. O seu couro me embora, me coloca uma casinha de raiz. E como é lindo, faz parte de baixo, essa dor. Ai, eu fiquei na hora, olha a câmera da Globo aí, olha a cara desse cara aqui, ó. Ronaldo, brilha muito no Corinthians. Fala, cachaceiro! Aí, dá um salve aí na câmera da Globo. Aí, ô, moleque doido. Aí conhece, hein? Não chora, meu bem. Não chora, tá bom. Embora. Aí, ó, aí conhece. Aí tá chegando meu parceiro aqui, ó. O Everton na pista, dá um salve aí, mano. Salve. Salve, loucura, é nóis, outro dica aqui, ó. É dica cara, mesmo, tumultua, hein? Mesmo. Aí tumultua, hein? Vai embaçando, nós é embaçado. Cadê o pandeiro? Então, o Buda mole ali falou que ia trazer o pandeiro, não trouxe. Mas se o cara de casa não é de casa, eles não deixaram ele entrar em casa, cara. Não, você nem entrou, né? Não deixaram ele entrar em casa, porque você teve só que você saiu, pô. Salve, salve, rapa! É isso mesmo, toma aí, chega! Aí, ó. O cara aí tá com nada, não, tu. O cara não bebe nem refrigerante, toma a coca lá então, mano. Opa. Vou pagar mais uma aí, entendeu? Paga lá. Vou pra favela agora? Hã? Vamos pra favela lá? Eu tô de folga. Hoje eu não vou, e o final de semana que vem eu tô de folga. Eu também, graças a Deus. Não, ligeirinho. Não. É, bicho doido. Ó, fui essa pra grava, hein, Marquinhos? Bota aí, só pra você que matou. Nossa, a mulher vai te matar, filho. Então para essa pinta aí. Tá fudido. Olha o Tocha aí, o Tocha é o chefe da fusão. Vai, Tocha, dá um salve aí. Alô! Maria, velho. Daí não tava hoje não, hein, velho. É mais que herói, é mais que herói. Se eu não quiser, deixa eu pegar o que eu pego. Mas louco que eu tô aí, lá. Aí, daí. Alô, que eu tô lá. Ô, moleque, prepara um arranjo aí que eu tô chegando. Fala pra ela pôr mais água no feijão que eu vou lá almoçar também. Fala pra ela pôr mais água no feijão.
Fala na câmera da grupo aí. Fala, caralho. Vai trabalhar hoje, velho. Ó. Não. Vai trabalhar. Eu tô falando pra tu bater. Qualquer dia eu vou levar a culpa no cambaleio do Maringá, quando tem ali. É. Ele vai bater no bairro. Na menina? O samba do Maringá na azul e branco. Pode que. Ele vai bater ou não vai? Acho que vai. Hã? Comunidade do samba. É, comunidade do samba. Não, mas é hoje. Tá vindo pra ele? Só pega um alimento e já era. Tudo nosso. Você é quem, tá? Você é quem? Vamos ver. E aí, Batista? Eu? Batista aí, ó. Vai. Tá legal, né? Cachaceiro do caralho. Garoto? Eu não tô doente. Aí, ó. Grava aqui que eu tô tomando Guaraná, hein? Guaraná, olha esse cara sabendo isso. Tô tomando Guaraná, vou trabalhar daqui a pouco. Tô tomando Guaraná. Vai mostrar pra mulher, né? É lógico. Olha o tio do cara. Pra mulher que eu tô tomando Guaraná. E aí, senhor? Só daí, fala aí, qual que é a cita aí, tá falando aí? Ô, negão, o que é? É isso mesmo. Pode falar, João, qual que é a pegada, irmão? Não sobe lá, mano, lá. Sobe um quem? Tá de queijo, lá. Tá de queijo. Tô falando, sobe, cita, qual que é a história? Dá risada não, caralho. Que é o primeiro turno da fusão? Você tá ligado? Que esse alimento tá brincando? É embaçado, filho. Já tá fazendo uma pra catar o peixe? Vai, bate. Que não vê o jogo aí? Ô, João. Meti o gol e procurei você lá, Peital. Peital, você tem que fazer recado de novo. Ei, Godinho, chega aqui, ó. Dá um salve. Isso mesmo, menino. Posso no seu pé? Quero, velho. Próximo jogo eu vou vir careta. Mineiro lá. Próximo jogo eu vou vir, vou dormir, vou vir. Ele falou que ia vir. Sim. Eu parecia que você foi ele essa madrugada, cara. Não, depois ele voltou lá na festa. Eu tô com ele essa madrugada.